E aí galera, beleza? Aqui é Abner falando e hoje o objetivo é mostrar para vocês mais um guia de deck básico no Hearthstone. Dessa vez iremos montar então um deck básico de Druida, galera. Então vamos escolher a classe aqui. E lembrando, Druida básico. Vamos anotar aqui, Druida básico. Lembrando que esse deck vai servir justamente para você que é iniciante no game e ainda não tem diversos pacotes liberados. Por quê? Cards básicos são aqueles que você já começa, né, desde o início, e você não libera através de pacotes. Desde os de Druida até os demais, tá ok? Então, já montando aqui para vocês, nós teremos dois Avivar e dois Crescimentos Silvestres. Nós queremos esses cards aqui para conseguir evoluir a nossa curva de mana o mais rápido possível ou até baixar criaturas fortes o mais breve possível. Aqui dentro desses feitiços, a gente vai deixar uma garra, que é para auxiliar de repente na remoção logo do início do game, pode auxiliar bastante. E aí, galera, o objetivo principal desse deck que eu montei, lembrando, esse deck foi eu que montei. Se você tem outra sugestão, deixa nos comentários também, ou se quiser combinar com outras listas, fica a seu critério. Mas para mim funcionou melhor com duas marcas do Indomado. Por quê? Meu objetivo é colocar criaturas com bastante vida e deixar elas grandonas, parrudas, para que force o adversário a ter que gastar vários recursos para tirar uma única criatura do game, tá ok? Então aqui duas marcas do Indomado. Aí nós temos duas patadas, obviamente, vai ajudar aí na remoção. Nós teremos dois Rugidos Selvagens, ajudará na finalização do oponente. É muito bom o Rugido Selvagem, funciona muito bem. E aqui acho que não teremos mais nada específico de classe. Então perceba que são apenas 11 cards específicos de Druida. O restante a gente vai usar e se basear basicamente em criaturas, tá? Então criatura sempre que tem uma vantagem de vida. De custo 2, o que nós temos mais vantagem é o Crocolisco. Então é ele que vai. Nós sempre vamos colocar a Gosma Ácida do Pântano, porque é ótimo para remoção de armas, né? Lembrando que quase todas as classes têm armas, então vai auxiliar muito aí para decks básicos. Aí, custo 3, nós iremos usar duas Clérigas para dar um buff para deixar nossas criaturas maiores ainda. Para segurar um pouco o game, nós também teremos dois Veloférreos, funcionam muito bem aqui nesse deck também. Aí, já custo 4, nós teremos duas Inventoras Gnômicas para auxiliar na compra de card para renovar o deck também. Nós teremos dois Mestres Sendin, né, mais criaturas com provocar, para fazer com que o nosso deck seja possível a gente baixar nossas criaturas mais fortes, já que esse deck é baseado em criaturas. Aí, custo 4, galera, aqui vai entrar a Mordelisca do Oasis. Por quê? Se você conseguir combar a Mordelisca com isso aqui, galera, nossa, vai ser muito efetivo. Aí nós temos também dois Yeri Congelantes, pela mesma razão, né, ele tem boa quantidade de vida para custo 4. Custo 6, o melhor quantidade de vida é obviamente o Ogro Punho de Pedra, então vai mais dois aqui. E para fechar com chave de ouro, campeão do Vento Bravo, como falei, a gente vai tentar dar o buff nas nossas criaturas. Elas já são com uma grande quantidade de vida por conta própria, mas a gente vai tentar buffar o máximo possível durante a partida. Então a composição do deck é essa, perceba que a nossa curva maior está aqui no custo 4, então por isso que nós temos dois Avivar e também temos a questão do crescimento silvestre, tá? No mais, para remoção nós temos apenas a patada e a garra. E no restante a gente vai tentar fazer as melhores trocas possíveis se baseando nas nossas criaturas. E é para isso que também a gente usa a marca do Indomado para auxiliar nisso. E como compra de card, nós temos aqui duas inventoras gnômicas nesse deck, tá ok? Por que eu não coloquei mais compra de card? Porque esse deck aqui já é pesado por si só, então é difícil a gente baixar duas, três cartas no mesmo turno. Então a gente sempre vai ter card na nossa mão, bem provavelmente. Então vamos lá, galera, deixa eu mostrar pra vocês como que funciona na prática esse deck. Vamos fazer um duelo aqui no ranqueado, lembrando que esses decks que eu tô passando pra vocês são ótimos para você que quer chegar até o rank 20, pelo menos, pra liberar algumas coisas no game, como a taverna ou outras coisas do tipo, e para conseguir o verso do card e pra começar realmente a tua subida aí no ranqueado, né? Deixar de ser um frango nervoso. Malfurion contra Jaina! Foi você que pediu. Tenho que proteger a natureza. Ok, um duelo contra mago. O que vocês querem é sempre ou manter uma criatura custo 2, ou obviamente as cartas de Avivar e Crescimento Silvestre. Nós temos que acelerar a nossa curva de mana, porque a gente sabe que as criaturas mais pesadas estão vindo aí. Gosma Ácido do Pântano não vai ter muita efetividade contra mago, porque ele não tem arma, mas mesmo assim vai nos auxiliar na questão de ter uma criatura já no início do game, né? E é por isso que eu coloquei também quatro criaturas com provocar, para segurar um pouco o oponente até a gente conseguir desenvolver melhor o game. Galera, aqui tem uma dica importante. Se o cara gastou uma carta e não fez mais nada, vale muito mais a pena você
tirar com a passiva do que gastar um card. Porque se eu colocar o Crocolisco, ele troca aqui, com a passiva ele mata o meu Crocolisco. Foi basicamente troca um por um. Assim, eu tô trocando uma criatura por zero, galera. Então, vale mais a pena nesse caso você colocar, não colocar criaturas no caso, né? Você deixar pela própria passiva para poder tirar tudo isso. Se eu colocar uma criatura mais forte, agora a gente pode até tirar com a garra. Isso vai dar um tempo de jogo para nós. Aí, ó, foi o que eu falei. Por isso que eu deixei uma garra aqui, porque eu sei que no começo do game vai servir muito isso aqui. Então aqui, ó, com custo 1, eu tiro aquela criatura dele e ao mesmo tempo baixo um Crocolisco, que pode fazer alguma troca favorável também. Turno 4, já posso baixar o Mestre Escudeiro sem Djinn. Então, e aí já começa a bater um pouco, ou de repente se eu colocar uma criatura que o Crocolisco dê conta, eu já posso trocar. O importante, galera, vai vencer aquele que precisar usar menos recurso para manter o controle da Estou mesa, né? Isso já é pensando. meio óbvio para quem é mais experiente, mas para quem é iniciante de repente não sabe esses conceitos. Então não fique sempre na fissura de sempre face, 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 tentar tirar. Ó, o cara botou um sendinho. Então meio que vamos ficar de igual para igual aqui. Aqui eu posso colocar um Mestre Escudeiro Sendin. Posso colocar uma Inventora Gnômica para ver se consigo um Burst. Aqui eu vou colocar um Sendin também para me proteger. Eu não vou atacar, não vou perder de graça a criatura aqui. Vou ver o que que ele pode fazer. Pode ser que ele gaste uma bola de fogo aqui, né? Mas o único ponto bom disso é que pelo menos é algo que não vai direto na nossa face. Pessoal, lembrando que crescimento silvestre também, se você já tiver no fim da curva de mana, aqui não vale a pena gastar. Espere chegar a 10, porque aí quando tu fizer o crescimento silvestre, ele vai dar uma sobrecarga de mana, e daí você vai ganhar uma carta custo zero que pode permitir que você compre um outro card, tá? Então se você não conseguir usar ela de forma efetiva no começo do game, deixa até o fim do game pra servir para compra de card. Próximo turno, eu posso até usar um Rugido Selvagem pra facilitar na troca aqui. Eu espero sinceramente que ele não consiga tirar o meu Sendin, que aí eu vou conseguir tirar trocas favoráveis. Não pense que Rugido Selvagem vai servir apenas para você finalizar o oponente. No momento que você tiver pelo menos duas criaturas na mesa e for favorável utilizar um Rugido Selvagem para limpar a mesa do oponente, às vezes até sobrar alguma coisa tua, vale muito a pena. Vamos ver, o adversário não jogou nada até agora. Se ele não fizer nada, não fez. Ótimo. Ele vai comprar card, mas vai perder tempo de jogo aqui. E aí que a gente vai aproveitar para fazer o seguinte. Vamos colocar aqui Rugido Selvagem. Ok. Eu vou trocar aqui, ó. Porque aí minha criatura vai permanecer ainda em jogo. Eu vou poder atacar com a outra. E ainda. Aqui eu poderia escolher. Entre de repente dar o Avivar e aqui. Mas eu acho que a Gosma Ácida vai dar uma expressão aqui no oponente. Ele ainda tá no turno 4, Pela vida então para selvagem. ele conseguir usar o Golpe Flamejante está longe dele poder fazer isso, e agora a gente pode dar um dano forte aqui. Vamos ver como é que ele vai fazer para se livrar tantas criaturas. Isso aqui vai possibilitar umas trocas favoráveis, principalmente para nós. Bom, percebo que já comprou mais card, mas vamos ver. Agora gastar uma bola de fogo para ele já não é mais vantagem aqui. E se ele fizer isso, então foi um ótimo aproveitamento do nosso Sindin, porque conseguimos trocar com outra criatura e ainda permanecemos com ela em jogo, né? Estamos empatando a vida do nosso adversário, digamos assim. Ok, Crocolisco não vai ter muito efeito. Cavalga Lobo vai acabar perdendo de graça, né? Ó, trocou um por um, mas a minha criatura, na verdade, acabou trocando dois por dois, né? Cara, aqui o mais vantagem para mim, de repente, seria trocar aqui, manter o Crocolisco na mesa e dar a Inventora Gnômica. Claro, obviamente a gente dá a Inventora Gnômica antes, para ver o que que vem. Ou não, né, galera? Hiere Congelante é uma ótima carta. Que vai funcionar muito bem. Eu tô pensando em baixar aqui também, galera. Vamos povoar essa mesa e vamos colocar pressão no adversário. Olha, finalmente veio a primeira marca que vai nos auxiliar a fazer algumas trocas favoráveis. Pena que eu não tenho mais mana, senão poderia dar marca aqui e fazer uma troca favorável, né? Nesse caso, eu vou trocar um por um. É justo, já que essa gosma 2 de vida não é tão resistente. E aí nós continuamos mantendo três criaturas em jogo, sendo que agora nós temos também um Hiere Congelante que, como eu falei para vocês, não tem habilidade especial nenhuma, mas 5 de vida é realmente complicado. Para ele conseguir me tirar sendo um mago, só se ele tiver um golpe flamejante, certo?
Vamos ver como é que ele vai jogar aqui. Se eu perceber que ele der o ping nessa criatura nesse turno, é bem provavelmente que ele tenha um golpe flamejante. Então a gente já tem que ficar esperto para não baixar mais criaturas nesse próximo turno enquanto ele não largar o golpe flamejante. E se ele baixar algumas criaturas, óbvio, vale mais a pena às vezes trocar e limpar a mesa do que levar o golpe flamejante e deixar o adversário com diversas criaturas. Provavelmente vai ser uma... Não, polimorfia. Então ele não tem golpe flamejante, já devo perceber isso. Ok, gastou uma polimorfia numa carta que não tinha nenhuma habilidade especial, entendeu? Como que o Yerick congelante realmente causa uma pressão. O adversário em si, bem jogado, né? Conseguiu tirar a ovelha, mas sinceramente não teve muita utilidade. Ele poderia ter tirado aqui também. Não está vindo exatamente as cartas que eu precisaria. Então o que eu vou fazer é o seguinte. 4/5, vai virar um outro Yerick isso aqui. Não podemos, agora que nós estamos com desvantagem de cards, temos que continuar batendo, né, galera? Nosso adversário já está com metade da vida, né? Nós ainda estamos com 29, então perceba a diferença. Se ele não conseguir destruir essas criaturas, ele pode até largar um golpe flamejante, mas esse aqui vai ficar com 1 de vida ainda, entende? Então ainda é desvantagem pra ele. No caso, se eu conseguir manter essas criaturas, 4 mais 2, 6. Estou pensando. Né? Mas aqui ficaria com 5 de vida. Mais um golpe ficaria com 4 de vida. Né? Já daria quase para dar uma finalização no oponente. Mas, obviamente, patada é melhor você atingir o oponente se você vê que tá para matar ele. Senão, obviamente, é melhor usar para destruir alguma coisa no campo de batalha e manter o ritmo de jogo. Você está se esgotando para mim. O cara pensa até vir a cordinha, mano. Acho que daqui a pouco ele vai desistir, pelo jeito. Estou pensando... Ou vai colocar uma carta muito forte. Eu não sei que nível que é. Bom, ele tá rank 25, então não deve ser um cara muito forte, né, obviamente. Ok, Ogro Punho de Pedra. Nossa, dois crescimentos silvestres agora no fim do game não é o que você espera, sinceramente. Quatro, cinco, seis... Cara, não tá legal isso aqui. Uma patada pode ajudar a removê-lo, ou eu posso ir direto pra vira do adversário. O que fazer nesse caso, né? Eu tô com medo de perder a mesa inteira e não ter mais o que utilizar. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar a patada aqui. Vou gastar esse Crocolisco, que já tá no fim da vida dele mesmo. Bato aqui e vou dar mais 4 de dano lá. O tempo não espera ninguém. Esses crescimentos silvestres vão me ajudar só quando chegar daqui 2 turnos, né? Que daí eu vou poder comprar 2 cards com eles. Por enquanto eles estão... eu tive azar nas cards, galera. Porque não tá vindo as criaturas. O meu deck é baseado em criaturas. Tem apenas 7 feitiços. E já veio quase todos. Já veio um avivar, já veio 2 crescimentos silvestres, já veio a garra. Ok, gastou mais uma polimorfia. Mísseis arcanos. E ainda vai poder baixar alguma criatura. Comprou mais card, ok. Eu espero que realmente venha uma criatura boa aqui, senão eu vou ter um turno perdido. Ou uma vitória gnômica pra manter uma criatura na mesa e auxiliar na compra de mais um card. Enfim, ainda temos uma boa vantagem de vida do cara demorado mesmo pra passar o turno. Estou pensando... Olha o que eu falei, né? Inventora gnômica, eu já tava imaginando que ia vir isso. Agora apareceu sim meu Ogro Punho de Pedra. Aqui não temos nada a fazer, senão só usar passiva e atacar. Como eu falei, crescimento silvestre, depois que passou do turno 5, não vale mais a pena utilizar pra ganhar mana, e sim pra ganhar card. Vocês já vão perceber no próximo turno como vai funcionar. Eles nunca vão saber o que exatamente. Ok, lembra nosso turno, nada demais. Mordelisca, nada demais também. Agora vamos primeiro usar o crescimento silvestre, que aí você ganha sobrecarga de mana, excesso de mana, na verdade, e você pode comprar um card. Vamos ver o que pode vir aqui. Ok, a clériga é uma boa carta para se jogar. Tô pensando em fazer o seguinte, vou jogar aqui. Aí para poder baixar o Ogro Punho de Pedra nesse turno também, eu vou me forçar a fazer isso aqui.
E aí vamos novamente colocar uma pressão no adversário, colocar criaturas em mesa, e ele vai ter que se virar pra tirar tudo isso. Nesse momento, como nós já estamos quase eliminando o adversário, não vale mais a pena ficar trocando muitas criaturas, a menos que seja trocas favoráveis, mas não era nenhum dos casos aqui, né? E aí, agora, você vai deixar a pressão pro lado do adversário, dele gastar tudo quanto é recurso pra tentar se livrar na mesa do que você tem ali, né? Pode ser que ele tenha um golpe flamejante. Pode ser, né? Espero que você goste da minha invenção. Não, mesmo que ele tenha, já não consegue mais comprar. Não consegue mais usar, né? Custo 7. Então, eu acho que é GG, galera. Ele vai ter que, provavelmente, trocar as criaturas aqui, usar mais aqui. Mas, assim, ainda vai sobrar dano suficiente pra gente matar o adversário. Acredito eu que no próximo turno é GG, a menos que ele coloque algum provocar aí na mesa. O que fazer? O que fazer? O tempo está se esgotando para mim. Se vira! Olha, líder do Raid, cara. Essa eu não esperava. Ok. O que mais que ele pode fazer? Mísseis arcanos. Nossa, mas é muita sorte mesmo. Enfim, não teve tempo suficiente pra remover tudo. Eu ainda vou poder fazer isso aqui pra ver o que mais que vem. Claro, aqui eu já é GG, mas não custa fazer um BMzinho aqui, né? Aí veio a Mordelisca. Aí veio aqui pra gente dar um buff. E aí é só finalizar o oponente, né, galera? Esse deck eu baseei muito mais em criaturas do que feitiços. E muito mais em buff do que dano, tá? Então a gente ganha o game com o Druida somente jogando com criaturas, tá, galera? Então é um modo um pouco diferente de jogar do que o Mago, que é outro que eu mostrei pra vocês também. Tá ok? Mas espero que vocês tenham gostado. Esse foi um guia básico pra você que é iniciante e pode te ajudar, sim, a subir os ranks aí e conseguir liberar as primeiras missões do game. Então é isso, galera. Obrigado pela audiência. Não esqueça de avaliar esse vídeo. Vou ficando por aqui. Um abraço pra vocês. E até a próxima. Fui!